Keep all your game, as and lost, as and lost. It's all the same, as and lost, as and lost. Keep all your game, as and lost, as and lost. It's all the same, as and lost, as and lost. Oi gente, bom dia, olha a cara de sono. Iniciando outro vlog pra vocês de faxina. Vocês viram que no último vídeo eu recebi visita, né gente? Então a casa tá uma bagunça. Nesse vídeo eu vim organizar tudo com vocês. Espero que vocês gostem desse tipo de vídeo. Se gostarem, deixa muito like, que me ajuda muito. Também se inscreve no canal, vem fazer parte da sua família. E ativem o sininho pra não perder os vídeos novos. Tem vídeo novo toda semana por aqui. Também vou deixar meu Instagram aqui embaixo, quem quiser ir lá seguir, @poremilyvitoria. Trocar de roupa agora, gente, vou começar a minha faxina. Quero deixar tudo arrumadinho hoje, se eu conseguir, né? Porque a casa tá assim, ó, de perna pro ar. Então é isso, vamos acompanhar tudo comigo. Faxina pesada aqui no apartamento. Posso receber visitas, né? Então vem acompanhar tudo. Então, gente, vocês sabem que eu sou bem aleatória. Comecei aqui organizando meu quarto. Eu tinha colocado essa mesinha minha de trabalho dentro do meu quarto, mas eu resolvi colocar no outro quarto de novo, porque alguém comentou nos vídeos, ah, separa o trabalho do lugar de descanso. Aí eu tinha tirado a arara do quarto, porque tava ocupando muito espaço, e eu decidi colocar a mesinha no lugar dela, pro quarto ficar mais clean. Aí acabou que eu decidi de colocar agora o espelho e o camarim, pra realmente separar o local de trabalho com o local de descanso. Aí, gente, não sei se ficou bom, mas por enquanto vai ficar assim. Meu Deus. Emily, doida. Só dor de cabeça. Isso que dá querer ficar mudando coisa de lugar toda hora. Dá nada, não é só pra quebrar a cabeça. E agora eu vim aqui pro meu escritório barra closet, que eu vou arrumar minha mesinha de trabalho aqui de novo. Gente, esse quarto aqui, eu não sei o que eu vou fazer nele, porque eu tava querendo fazer um quarto de visita. Porém, ele também é meu closet e também meu escritório. É porque quando minha mãe vem pra cá, não tem lugar pra ela dormir. Aí veio visita pra cá, vocês viram, né? Minha prima, amiga, e aí não tinha pra onde dormir também. Uma dormiu no sofá, outra dormiu na cama, mas é isso, eu não sei o que eu vou fazer ainda. E assim ficou minha mesinha de trabalho, muito linda, gente. Combinou super comigo. Por enquanto vai ficar assim. Aí agora eu vou dar uma pausa e almoçar. Na verdade não fui almoço, porque na correria eu não gosto muito de fazer comida. E eu também tenho que fazer compra do mês, comprar feijão pra cozinhar. O almoço da jovem faxineira, gente. Fiz bife acebolado com pão, ketchup, maionese, mostarda e o meu copão de suco maravilhoso e geladinho de uva. Então vou almoçar aqui e começar a minha faxina de novo. E agora, continuando a nossa faxina, eu já tinha recolhido os pratos daqui, porque minha prima e minha amiga tava aqui, gente. Aí nós fizemos a noite dos petiscos. Ficou assim uma bagunça. Então eu já vim recolhendo tudo, recolhi as panelas e agora eu vou dar uma limpada na mesa. Eu juntei tudo e aí depois eu lavo as louças. Eu optei por deixar a cozinha por último, limpar primeiro os ambientes do quarto e da sala, né? Olha aqui tudo que eu já fiz. Deu organizado no quarto. Aí juntei os lixos ali do outro quarto, já arrumei lá. Aí juntei os lixos da sala, dali da sala de TV. Cara, tem tanta coisa pra me arrumar, tanta bagunça. O calor tá aqui, eu não tô aguentando, gente. Toda hora eu tô bebendo um líquido, vou fazer um suco de limão agora. Agora eu tomei um de uva, agora eu tomo um de limão. When you feel it's hopeless, when you think that you lost all... É, se colocar água no freezer, hein? Tô sem água aqui já. Olha o que eu faço. Pega essa garfinha assim, pet. Aí eu congelo ela, ó. Aqui tá tudo gelo. E bebendo assim, gente, porque aqui é muito calor. Aí quando você tira a garrafa da geladeira gelada, não é 2 minutos, ela tá quente. Pelo menos com gelo assim, ela mantém mais geladinha. Aí, ó, coloco o gelinho aqui. Pronto, copinho de suco pronto. Agora eu vou deixar a garrafa aqui dentro do freezer de novo gelando. Gente, meu mop. Vou passar pano no meu quarto já. Aí como que está aqui, ó. O paninho tá ali. Aí eu vou deixar limpinho aqui e depois vou lá pra sala. Eu vou ligar o ar aqui pro quarto refrescar, porque as meninas estão com a língua pra fora há muito tempo já. E eu acho que elas estão passando mal de tão quente que tá aqui dentro. Laila, Lu!
Sobe aqui, mãe, ó. Sobe, sobe. Sobe, mãe, sobe. Olha lá, ele esperando pegar ela, gente. Ai. Vem, Lua. Deita aí, deita. Mamãe vai ligar o ar pra vocês, tá bom? Gente, falei que a Lua tá passando mal. Olha o que ela fez ali na cama. Acabou de gorfar ali. Lua, desce. Eu vou vomitar de novo, Lua. Vou deixar ela azeitadinha aqui no quarto, que tá fresquinho. Vou passar o paninho aqui pra ficar cheiroso. E aí depois eu vou limpar lá pra sala, gente, porque tá muito quente. Não vou aguentar ficar lá, tipo assim, agora. Olha lá como que tá sol lá. Vocês não tem noção como que é quente. Tá 40 graus. Terminei de arrumar o quarto. Já passei pano, ó. Ficou tudo limpo. Aí, gente, as meninas vão ficar aqui. As caminhas delas ficam aqui, ó, do ladinho da minha cama. Por que que elas dormem no meu quarto? Por causa do ar-condicionado, porque pra lá não tem, e aí elas iam morrer de calor. Então elas dormem aqui no fresquinho, junto com a minha qualidade de vida, né? Até porque filho tem que ter a mesma qualidade de vida da mãe. Olha como ela tá ali esborrachada. Enfim, tá tudo limpo aqui, ó, tudo organizado. Eu tô muito nessa fase, gente, de menos é mais, então eu tô tentando deixar tudo clean. Apesar que ainda tem muita coisa assim, ó, eu vou tentar desocupar, tô tentando deixar o mínimo possível. Agora eu vou lavar o banheiro, vou deixar a porta do quarto assim, ó, encostadinha. As meninas estão ali, deixar elas aqui no fresquinho. Ai, esqueci meu copo de suco. Vou até colocar mais água aqui, gente, pra beber. Agora eu vou pegar nesse banheiro aqui, ó, dar uma geralzinha nele. Geralzinha não, né? Eu vou lavar ele inteiro. Tirar todos os cremes ali, ó, todos aqueles cremes. Tirar todas essas coisas aqui da pia, dali de baixo e lavar tudo. O que que vocês estão fazendo aqui? Vai pro quarto. Vai lá. Lua, pro quarto. Lua, pro quarto. Vai. Vai que tá calor. Então, gente, eu tentei esfregando o box, mas infelizmente não deu certo de tirar com bombril. Parece que faz parte do vidro, sabe? Quando é feito por dentro. Juro que eu tentei, esfreguei o máximo e não deu certo. Então, o que eu vou fazer? Lavar com detergente mesmo, a buchinha. E se não sair, não sei, não tenho o que fazer. Toda vez eu vou lavando e espero que saia. Infelizmente, box de vidro tem essa coisinha assim, né? De grudar essas manchinhas e às vezes não sair. Mas eu não sei. Se alguém quiser recomendar pra mim nos comentários alguma coisa, por favor, eu super aceito. Se já deram algumas dicas que eu testei, o bombril funcionou no outro apartamento. Aqui não deu certo. E aí agora eu vou lavar aqui todo o banheiro, lavar tudinho, deixar tudo limpinho, né, gente? Onde coloca os cremes, lavar as janelas, as paredes. Parte do box ali. Agora eu vou pegar aqui os cremes que eu ainda tenho. Esse aqui é novo. Esse aqui é o Combate Frizz. Pra quem usa química no cabelo, ele deixa o cabelo bem baixinho e lisinho. Aí eu tenho esse aqui, Combate Frizz Deodoro, hidratação do celular, e esse loiro pra matizar, né? Tudo Deodoro. Aí eu tô separando os que ainda tem, né? Ainda restam. E eu vou colocar lá. Os que não tem, gente, eu vou jogar fora, porque é só um potinho, então não tem por que guardar o potinho vazio lá. Arrumei tudo, já tirei todos os potes que estavam vazios. E aí ficou esses daqui, tudo organizadinho. Esses daqui são os que acabaram, ó. Condicionador, shampoo matizante, esses aqui são os que eu mais uso. Esse daqui que é de reconstrução e esse sabonete íntimo, mas ainda tem um desse daqui. E aí depois eu já compro outro pra deixar no lugar, porque eu sempre gosto de ter dois. Tipo agora mesmo, acabou esse aqui, ó, eu iria ter que comprar outro. Então já tem um ali de reserva. Aí não precisa ir no mercado de imediato, sabe? Por isso que eu deixo sempre um de reserva. Agora eu vou lavar aqui a parte da pia e também lavar a privada. Thank you.
Até que enfim terminei esse banheiro. Olhem como que ficou a organização. Gente, ele tem muitos produtinhos que eu tava enjoada de ver eles em cima da pia. Assim, vou me enganar a mente, né? Fingir que não tá ali. Aí a pia ficou assim. Só com o que eu queria, ó. O que eu mais uso pro rosto. E os produtinhos que eu uso todos os dias. Escova de dente, creme dental. Não é Listerine que fala, né? Sei lá, gente, acho que Listerine é a marca. É enxaguante bucal. E esse daqui eu lavei também, ficou bem cleanzinho, limpo. Aqui tudo ok. E aí aqui tem todos os cremes que eu já mostrei pra vocês. Então o banheiro tá limpo. Agora é o que lute pra limpar aqui. As meninas ali, ó, a Lua veio aqui. Escutou o barulho de sacola, achou que era comida. Agora eu vou arrumar essa sala aqui, gente. Ó, aquele forro ele tava secando, eu vou dobrar, levar ela pro quarto. E vamos que vamos arrumar essa sala. Que boy, okay. As lost. So say, as in lost, as in lost. E agora vim mostrar pra vocês o meu recebido da Shein, gente, essa mantinha aqui muito linda. Eu pedi ela na Cor Off, vou deixar o ID aqui pra vocês no vídeo, que foi meu recebido da Shein agora. E como eu sou ansiosa, já quis colocar na sala, gente. E olha que lindo que ficou, combinou muito com as almofadas, com o tom da sala. Quem quiser comprar, usa meu cupom de desconto, vou deixar aqui na tela passando pra vocês. E ela é muito, muito linda. Pra quem tem medo de pesar o pacote, ela vem embalada a vácuo, então ela vem pequenininha, ela só cresce quando você abre o pacote. Gente, já estamos no outro dia. Deixa eu contar pra vocês a tour de ontem. Geralmente eu gravo os vídeos editando, né? Pra poder ver se não ficou muito longo ou se tá faltando alguma coisa. E aí, cara, eu tava editando o vídeo e eu vi e falei, meu Deus, eu tô muito feia. Muito feia mesmo, bem faxineira. Eu tava fazendo faxina, né? Mas eu tava bem com a cara arregaçada. Falei, cara do céu, eu tô muito feia. Larguei tudo aqui, fui no salão, gente. Fiz a minha unha do pé, da mão. Lavei o cabelo. E hoje estou me sentindo bem melhor. E também muito feliz porque eu comprei, gente, uma cabeceira. Uma cama baú que eu queria muito pra colocar no meu quarto, sabe? Vocês viram que eu tô deixando a casa mais clean. E aí tô tentando tirar muita coisa desentulhada que eu não uso. Porque eu acho que eu tava muito acumulando coisa. Então eu tô tentando tirar muitas coisas. Como eu moro em apartamento e aí tem que guardar as coisas e sempre fica assim por cima, sabe? Então, gente, eu sempre quis uma cama baú. Peguei e comprei uma cama baú. Aproveitei e comprei uma cabeceira também. Então o quarto vai ficar muito lindo. Vou organizar tudo com vocês aqui nesse vídeo ainda. Chegar 3 horas da tarde, agora é 1 hora. E é isso, gente, tô muito feliz por essa conquista. Vou gravar tudo pra vocês. Eu tinha mudado o quarto ontem, né, vocês viram? Agora vou mudar de novo. Vou colocar a cama assim pra frente da TV, porque agora vai ter a cabeceira, então vai ficar bonitinho. E organizar tudo. Mas é isso, por isso que eu não terminei de gravar o vídeo ontem pra vocês. Minhas pichurucas estão aqui, né, deitadinhas. A Lailinha tá deitadinha aqui, né, Lailinha? Gente, elas são minha alegria, sinceramente. Quando eu fico aqui sozinha, eu fico muito desanimada. Por mais que elas não falem de tudo, mas ela fica, a Lua sempre fica assim, querendo carinho, sabe, pertinho de mim? Ó, só pra vocês verem. Cadê o meu amor da minha vida? Quem que é o amor da vida da mamãe? Liguei meu ar aqui, ó, gente. Hoje tá 40 graus aqui, vai chegar até 42. Vocês não têm noção como que essa cidade é quente. Em tempos quente, quente mesmo assim, Jesus, falta pegar fogo. Aí a cama tá assim, ó, e eu vou mudar, colocar ela assim de novo, a cabeceira vai ficar aqui. Gente, a cabeceira é linda. E aí aqui no pé já tem a TV também, vai ficar do jeitinho que tava antes. Só que vai mudar agora, que vai ter a cabeceira bem linda. Como eu sei que tem gente que vai falar assim, ai, não precisava ter comprado cabeceira porque você já tinha uma. Mas assim, gente, a minha cabeceira, ela ficava caindo toda vez na cabeça. E eu já colei um monte de 3M nela, nada deu certo. E se eu conseguir comprar outra, eu tô super feliz, gente. Que agora é uma que eu queria muito, que eu acho linda e comprei. A gente tem que ser feliz, tem que comprar mesmo, tem que se divertir. Como sempre, já estou desocupando aqui pra quando eles chegarem só arrumar, gente. Aí eu decidi tirar a cortina do meu quarto, que ela tava muito suja. Eu já coloquei na máquina pra lavar. Aí eu vou limpar aquele varão. Olha a cor daquilo. Aqui é a parte branca, que na verdade nem tá branco mais. E olha isso. Tô tirando o forro aqui agora, vou deixar só o colchão livre. Aí eu vou organizar todas as coisas que estão dentro desse puff aqui, na cama baú. E aí eu não sei se eu vou deixar o puff no pé da cama ou não sei o que eu vou fazer. Bom, aqui não vai ficar tanta bagunça exposta, sabe? Eu vou colocar aqui dentro. Pode falar que é uma falta de vergonha na minha cara? Pode, porque olha a cor
dessa saia de cama. Gente, tá muito suja, eu tirei pra lavar agora. Aí tô aqui esvaziando o quarto, ó. Essa base aqui, eu vou tentar vender ela. E se não der certo, eu vou fazer um quarto de visita. Porque quando minha mãe vem pra cá, não tem onde ela dormir. Eu tô pensando ainda, o que que eu vou fazer. Quando eu decidir, eu aviso pra vocês. Aí deixei o colchãozinho ali, onde que eu já limpei. Agora eu vou tirar essas coisas daqui, limpar tudo. E só esperar minha cabeceira chegar pra tampar esses buracos da parede. Pra vocês verem a diferença da cortina, gente, olha isso. Agora sim, tá branquinha. É que assim, não vai ficar 100%, né? Mas tava muito encardida. Agora eu vou colocar pra centrifugar, que o moço já tá vindo entregar minha cabeceira. Tô aqui esperando o moço, né? Pra trazer a cama e as coisas, já limpei ali. E aí, gente, tá vendo o TikTok de uma menininha que ela tem 7 anos. E, cara, a menininha dá... Muitas meninas de 15 anos, 16, 17. A menina fazendo café da manhã sozinha, fritando ovo, fazendo omelete. Depois ela foi lá, limpou a casa tudo, arrumou tudo. E ela tem uma irmã e um irmão. E aí ela tava lá arrumando tudo. É uma coisa que eu quero fazer isso, ensinar meus filhos. Não de uma forma bruta. Eu quero ensinar com amor pra aprender a viver certo, né? Fui ensinada, eu não digo sem paciência, mas com a paciência que minha mãe tinha, sabe? Bem pouca. Mas, graças a Deus, eu agradeço minha mãe muito por isso, por eu ter aprendido, por eu ser caprichosa, por eu ser cuidadosa com a minha casa. Gente, isso é bíblico, bíblico. Você ser cuidadoso com o seu lar, porque Deus não gosta de sujeira. Então, eu tava vendo o vídeo aqui da menininha e eu tô pensando, tipo assim, quando ela crescer, ela vai ser muito caprichosa. E graças a Deus, e graças a mãe dela que ensinou ela. Eu tava pensando também, quando eu tiver filha, ou filho também, né? Porque não é porque é homem que não pode ajudar a mulher em casa. Com algumas coisas básicas, né, gente? Coisas de mulher, mulher tem que fazer. Então eu tava refletindo, eu falei, ah, vou compartilhar isso no meu vídeo também. Mas é isso, gente. Gratidão à minha mãe por tudo que ela me ensinou, né? Porque se não fosse ela, eu não seria a pessoa que eu sou hoje. Então obrigada, mãe. Beijo, amo você. Mesmo com as nossas indiferenças, meu coração é muito bom. E agora chegou, gente, a cabeceira e a base baú. Nossa, tô muito feliz. Os meninos deixaram um pedaço da base aqui e eu já fui abrindo, né? Porque eu sou pouco ansiosa. Acabou que eu abri errado, gente. Depois vocês vão ver, ela vai estar aberta. Porque eu tirei o elástico que não era pra tirar ainda. Na verdade, podia tirar, sabe? Mas era pra tirar com ela abaixada e eu tirei com ela em pé. Mas é isso, vamos acompanhar a tour comigo. Gente, a cama é muito linda. Eu comprei ela no bege, só que pra mim parece off-white. Que ela é um branquinho bem clarinho, sabe? E eu simplesmente amei. Aí agora os meninos foram embora, já montaram aqui, deixaram tudo organizado. Como sempre, vamos nós pega de novo. Já vou passar o pano aqui no varão pra colocar minha cortina limpíssima, que ficou muito branquinha, e começar a organizar esse quarto pra ele ficar lindo, lindo, lindo. Gente, já está instalado aqui. Agora eu vou organizar as coisas tudo aqui dentro. E eu achei que eu ia terminar o vídeo hoje. Infelizmente não vou conseguir, porque já é 5 horas até eu editar esse vídeo. Então esse vídeo vai sair pra vocês quarta-feira, que é agora que vocês estão vendo. E é isso, vamos organizar as coisas aqui dentro agora, tudo que tá lá no puff baú, deixar tudo daquele jeitinho. Vou dar só um spoiler da minha cabeceira linda, depois eu mostro com detalhes pra vocês. Quando eu tinha o puff, faltava espaço. E agora, gente, sobrou muito espaço, graças a Deus, né, que vai caber todas as coisas que eu quiser guardar aqui dentro. Já vim colocando todas as coisas que eu tenho aqui dentro. Gente, pensa numa cama pesada pra baixar, meu Deus, uma academia, juro pra vocês. Eu tenho que pendurar nela pra baixar, e eu não sei nem como que ela baixa com o meu peso. Juro pra vocês que eu ri sozinha. Highs and lows, highs and lows. Agora eu vou colocar as fronhas nos meus travesseiros. Gente, eu ganhei 2 travesseiros de brinde por ter comprado a cabeceira e a base. Nossa, fiquei muito feliz, porque meus travesseiros tem uns que estão muito magrinho. E aí eu coloco 2 na mesma fronha. Então eu ganhei mais 2 e no total ficou 6 travesseiros. Aí, por enquanto, eu vou manter esses que estão magrinho mesmo, do mesmo jeito que eu deixava antes. E vai ficar assim, gente.
Já são 6h40, eu não terminei até agora, gente. Terminei de lavar a louça ali, ó, depois eu mostro pra vocês. Vou tomar um cafezinho aqui, que eu tô com fome. Aí depois eu vou tomar um banho e volto aqui. Gente, tomei banho, vou descansar. Eu bicho essa roupa aqui, porque eu ia gravar ainda. Mas não vou gravar mais, tô muito cansada. Então amanhã eu continuo esse vídeo pra vocês. De novo, vai ser 3 dias de faxina. Mas é isso. Tá tudo organizadinho, minha cabeceira é linda, a lua tá ali deitada. Amanhã eu volto com o vlog pra vocês, tá bom? A casa já tá organizadinha. Aí só tem uns detalhezinhos pra terminar. É isso. A casinha já está toda limpa. Gente, olha a paz de ficar com a casa assim. Só tá bagunçado meu chinelo ali, né? A caminha das meninas eu coloquei aqui. Aí eu deixei tudo organizado e tava chovendo. Nossa, glória a Deus que tava chovendo. Fechei a cortina aqui, ó. Como que tá o tempo, gente? Tá ventando muito e tá muito escuro, ó. Nossa, que maravilha o tempinho assim. Ó, agora eu coloquei o tapete no meu quarto. Combinou muito. Achei que ficou muito lindo. Só espero que vocês não façam xixi aí, tá? É isso, gente. Tô aqui com a TV ligada, vou assistir um filme. Agora já tá de tarde e eu tô com a mesma roupa de ontem porque eu tomei banho agora. E aí vesti a mesma roupa. Mas é isso, até que enfim, hora de descanso. Mostrei minha cabeceira pra vocês, né, gente? Olha que linda. Tem esses detalhezinhos aqui antigos, sabe? Que são esses botõezinhos. Aí aqui ela é um nude e aqui é um off-white. Nossa, e assim, muito, muito linda. Eu amei ela. Esse detalhezinho assim, ó, de ondinho, eu achei muito lindo. E aí tá assim, gente, minha caminha, cabeceira nova. O baú também é off. Eu não passei pano nele, mas eu vou passar. Agora eu vou colocar a saia de cama. É porque eu não quero colocar agora. Vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deixa muito like. Se inscreve aqui no canal e ative o sininho pra não perder os vídeos novos. Tem vídeo novo toda semana por aqui. Vou deixar também meu Instagram aqui embaixo, @poremelyvitoria. Sempre tô postando por lá pra vocês. E é isso. Um beijo, obrigado por assistirem. Até mais. Bye, bye.